E aí galera, bom dia, tudo bem? Faz mais um vídeo aqui. Estou aqui no meio do cerrado aqui. Eu vim da Salgada aqui, mais um amigo meu, né? Aqui nós está na fazenda Boa Esperança. Aí ó, o gado tá aqui, ó. Pra vocês verem aí, ó. Aqui o povo trata do gado, hein? O gado tá saudinho, comendo sal. Na fazenda Boa Esperança, Bahia, município de Sebastião Laranjeira. Vocês veem aí, galera, ó, o gado aí, o canal rural aí, mostrando de tudo pra vocês. Que garrotinha bonita aí, ó, chitadinha, um bezerrinho. Bom demais, galera. Compartilha aí, se inscreva. Pra ter mais, né? Curte os vídeos. Só no canal rural que vocês vão ver de tudo. Aqui nós estamos no meio do cerrado, galera. Vocês veem aí, ó. No meio da mata. Ali tem um tanque ali que eles bebem água, galera. Vou mostrar pra vocês ali, você vê como que é. O tanque que eles fazem pro gado beber água. Curte esse vídeo aí até o final. Pra me ajudar aí. Dá seu joinha, compartilha. Fazenda Boa Esperança. Que chique, viu? O YouTube tá divulgando pra vocês aí, ó. Tá vendo? Aí é o tanque aí, ó. Esse tanque dá uns 5 metros de fundura aí. Que paisagem bonita, galera, ó. Aqui na Bahia tem coisa chique demais. Canal Rural divulgando pra vocês aí. Valeu, outro curso de dar o salgado também, ó. Então é isso aí, galera. Se inscreve, compartilha. O gadão tá ali. Que chique. Aí eu vim aqui mais o vaqueiro, né? Fazer esse vídeo. Ele veio da Salgada, ele me chamou pra mim vir aqui. Aí eu estou aqui divulgando pra vocês aí.